Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Michela Amorim e hoje eu vou falar sobre média. Sim, essa palavrinha que todo estudante já estudou, já escutou, aliás, principalmente quando é chegando o final do ano, a gente ouve muito essa palavrinha média. Mas o que é média? O que é média aritmética, Michela? Eu já ouvi falar em média aritmética simples, já ouvi falar em média aritmética ponderada. Como eu faço para resolver isso aí? Vamos lá, que eu vou ensinar para vocês. Bom, primeira coisa, deixa eu tentar mostrar para vocês o que é a média. É assim, imagina que uma pessoa que tenha três moedas. Vou desenhar aqui três moedinhas. Imagine uma outra tem duas moedas. E a outra tem sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ficou tortinho, mas tá bom. Então, o que seria a média? Seria eu distribuir igualmente essas moedas. É como se eu pegasse de um, jogasse no outro, para todos ficarem com a mesma quantidade. Então, a ideia de média é essa. Então, por isso chega no final do ano, quando vocês vão calcular a média para saber se vocês já passaram ou não, vocês pegam a média de um bimestre, compensa do outro bimestre, e aí você tenta o valor médio de cada escola, né? Varia muito. Para ver se passou ou não. Então, é meio que uma compensação. Um valor vai compensando o outro para no final a gente ter um valor igual em todos. Aqui, como eu falei para vocês, ó, imagina as moedinhas. Como que eu faria para igualar aqui? Ó, aqui tem 7. Se eu pego uma moedinha e jogo lá no primeiro, ó, ela já foi. Pego duas e jogo aqui na do meio, ó. Pego duas aqui e tiro duas de cá. Olha o que que acontece. Todas vão ficar com 4. Então, isso é a média, ó. Eu peguei de um e saí distribuindo nos outros para ficar todos igualmente, tá? Então, a ideia de média é essa, tá? Distribuir igualmente. Claro que a gente não vai ficar fazendo desenho sempre, tá, gente? Se vocês lembrassem aqui, ó, um tinha dois, três, aliás, o do meio tinha dois e o último tinha 7. Então, se eu somar tudo, é como se eu tivesse 12 moedas, dividindo para as três pessoas aqui, ó. 4. Então, cada um ia ficar com 4. Então, essa é a ideia de média. E como que a gente faz isso na prática, Michelle, em problemas? A gente soma tudo que tem e divide pelo total. Olha o primeiro exemplo. As temperaturas máximas da cidade de Goiânia, cidade linda, maravilhosa, para quem não sabe, eu sou de Goiânia, foram mensuradas e anotadas durante uma semana do mês de junho, conforme a lista seguinte. Determina a temperatura média nessa semana. Então, se vocês olharem aqui, ó, tenho de domingo até sábado, né, a semana completa. E em cada dia foi uma temperatura diferente. Mas se eu quisesse colocar uma média, quisesse igualar essas temperaturas em todos os dias da semana, para falar, a temperatura média foi de tanto. Como que a gente faz? Lembra que eu fiz ali? A gente junta tudo que tem e divide pelo total que a gente somou. Quais são os valores que eu tenho aqui? Eu vou escrever assim, mas a gente vai fazer o cálculo normal, tá? Só para vocês entenderem. Vou juntar a temperatura de domingo, que foi 28, segunda foi 30, depois eu tenho 29, 31, 32, 33 e 34. Opa! 34. Então são todas as temperaturas. Quantos dias eu estou somando? Quantos números eu tenho aqui somando? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7 dias da semana. Então eu vou dividir por 7. Então a gente soma tudo que tem e divide pelo total de termos que eu estou somando. Tá bom? Como que a gente faz a continha? Como a gente já está acostumado, tá, pessoal? Continha de adição mesmo. Eu vou até pegar um rascunho aqui para a gente fazer. Ó, vou colocar todos os valores em forma de adição para a gente fazer. Ó, 28, 30, 29, 31, 32, 33, 34. Soma tudo. Ó, 9 mais 1 aqui dá 10. O 8 mais o 2 também dá 10. Então, eu tenho 20, 23, 24, 25, 26, 27. Vão 2. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, somei tudo e deu 217. Então, somei todos os dias, deu 217. Agora, falta dividir pelos 7 dias da semana. Quando eu pego 217 e divido por 7, ó, 21 dividido por 7 é 3. Não sobra nada, desce o 7
cabe um. Então, a temperatura média é de 31 graus Celsius, tá? Olha o segundo exemplo, como eu falei para vocês, média anual, nota, aparece muito, né? Calcule a média anual de Carlos na disciplina de matemática com base nas seguintes notas bimestrais. Então, eu tenho os 4 bimestres. Será que ele vai conseguir passar de ano? Imagina que a média dessa escola seja 6. Será que ele vai conseguir passar? Vamos descobrir. Vou juntar as notas que ele tem. Gente, esse vírgula zero, a gente não precisa colocar, tá? Então, a gente vai somar 6 mais 9 mais 7 mais 5. E eu vou dividir por quanto? Quantos números eu estou somando? Não são 4 dos 4 bimestres? Então, a soma eu vou dividir por 4. Vamos somar? 6 mais 9 é 15. Se eu junto aqui, mais 5, 20, mais 7, 27. Michelle, eu não consigo fazer a continha assim. Gente, pega o rascunho, melhor opção. Pega o rascunho, faz a continha. Vamos dividir 27 por 4? O número vezes 4 que mais se aproxima de 27 é 6, que é 24. Sobra 3. Acrescento 0 e a vírgula. O número vezes 4 que mais se aproxima de 30 é 7, que é 28. 30 menos 28 sobra 2, acrescento 0 de novo, 5. 20 menos 20. E se você tem dificuldade em divisão, vou deixar aqui para vocês o link de nunca mais erre divisão, para nunca mais errar, viu? Então, calculei a média aqui, vai dar 6,75. Então, a média dos 4 bimestres foi 6,75. Se a média fosse 6, ele tinha passado. Passou perto, mas ele tinha passado. O terceiro exemplo que eu trouxe aqui para vocês, ele diz o seguinte, ó. Comprei 5 doces a 1,80 cada. 3 doces a 1,50 cada, né? E 2 doces de R$ 2 cada. Qual foi o preço médio desses doces? Então, quando aparece média nesse estilo, muita gente acaba errando. E eu vou falar para vocês agora o porquê. E se esse vídeo já estiver te ajudando, pessoal, já se inscreve aí no canal, já deixa seu like, ativa o sininho, comenta aqui embaixo o que você está achando das aulas, que vídeo que você gostaria de ver aqui no canal, tá bom? Então, como eu falei, vou mostrar para vocês onde a maioria erra quando aparece esse tipo de problema, tá? Ele é um pouquinho diferente dos outros, por quê? Aqui eu não tenho um doce que custa 1,80, um doce que custa 1,50 e um doce que custa 2. Não. São 5 doces a 1,80. São 3 doces que custam 1,50 e 2 doces que custam R$ 2, tá? Ah, Michela, meu professor me falou que quando isso acontece é como se tivesse o peso, então eu tenho a média aritmética ponderada, tá certo? Tá certo, é a média aritmética ponderada, mas você não precisa ficar preso à média aritmética ponderada se você sabe calcular a média, a simples, tá? Vou falar para vocês agora por quê. Quando você tem aqui, ó, 5 doces, 1,50, significa o quê? Que eu vou ter o 1,80. Deixa eu só pegar uma canetada aqui. Pronto. Que eu vou ter 1,80 5 vezes. Então, eu posso escrever assim, ó. 1,80. 1,80. 1,80. 1,80. E 1,80. Pronto. Eu tenho ele aqui, ó. 5 vezes. Michela, vai ficar muito demorado. Gente, só vou mostrar para vocês, tá? Onde que tá a diferença de média aritmética simples, a ponderada, e que no final a gente resolve do mesmo jeito. Então, calma aí, só tô mostrando para vocês, tá? Para vocês entenderem, principalmente a parte da divisão, quando aparece média aritmética ponderada, que é onde muita gente erra. Depois eu tenho 3 doces a 1,50. Então seria 1,50 3 vezes. Então é como se eu estivesse colocando aqui, ó. 1,50 mais 1,50 mais 1,50. Ah, apareceu 3 vezes. Ah, aqui eu esqueci de colocar. Apareceu 5 vezes. E por fim, eu tenho, opa, 2 doces que custam R$ 2. Então é como se tivesse o 2. Quase não coube, gente. Mas o 2 aqui. Ele apareceu 2 vezes. Aí é que tá. Quando eu somar isso tudinho que eu tenho aqui, eu tenho que dividir por quanto, Michela? São 3 tipos de doces. Então, eu vou dividir por 3.
São três preços, Michelle. Eu vou dividir por três? Não. Você vai dividir pelo total de números que você soma. Se você tem um valor cinco vezes aqui, você tem cinco termos, você tem cinco parcelas. Se ele o outro aparece três vezes, você tem três parcelas. Se o outro apareceu duas vezes, você tem duas parcelas. Então aqui a gente vai dividir pelo total. Por isso que eu escrevi dessa maneira, para vocês entenderem o porquê que a gente vai dividir por 10. Porque vamos somar quantos números eu tenho no final? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, eu tenho esse número 5 vezes, mais 3 vezes, mais 2 vezes, que vai dar 10. Por isso que quando vocês aprendem a aritmética ponderada, o professor fala: olha, vocês vão dividir pela soma dos pesos. Por quê? Se você tem 5 vezes alguma coisa, você quer dizer que você tem 5 termos somando. Ah, tá bom, Michelle, eu entendi. Agora, como que eu vou resolver esse tamanho de conta? Você tem duas opções. Ou você coloca todos os 10 números aqui e soma os 10. Ou a gente pode sim escrever na forma simplificada, que é como aparece em média aritmética ponderada, que é o quê? Se 1,80 apareceu 5 vezes, eu posso escrever 5 vezes 1,80. Se 1,50 apareceu 3 vezes, eu coloco 3 vezes 1,50. Pessoal, deixa eu explicar aqui rapidinho para vocês. Como vocês sabem, o canal é focado em matemática básica. Então, eu não estou aqui querendo ensinar macete para vocês ou técnica para fazer rápido. Não. A minha ideia, a minha intuição é fazer vocês entenderem. Não estou querendo dizer que você é obrigada a fazer aqui de cima, tá? Eu só coloquei ele desse tamanho para você entender o porquê que a gente divide por 10. E da próxima vez que você vê uma média aritmética ponderada, você vai lembrar da Michelle escrevendo esse tanto de número. Mas não significa que eu preciso escrever todos, não, tá bom? Só coloquei para vocês entenderem. Aí vocês conseguem realmente entender por que que é 5 vezes 1,80? Ó, 5 vezes 1,80, ele apareceu aqui 5 vezes, tá bom? Então, a ideia é essa. Mas, ó, o 2 que apareceu duas vezes. Eu vou deixar aqui o 2 com 0,00, até porque todos os outros têm casas decimais. E aí, agora, eu vou dividir. Eu já sei que eu vou dividir isso aqui por 10. Se você já monta de uma vez, olha o que que acontece. E aí é o que eu falei para vocês, onde a maioria erra. Se você olha do jeito que tá aqui, você vai pensar: ah, tem uma adição aqui e uma aqui, então eu tô somando três termos. Só que não, tá? E aí que vem o erro. Se você tem cinco vezes, ó, tem cinco parcelas, três e duas, tá bom? Então eu fiz aqui só para vocês entenderem direitinho. Vou continuar a continha aqui embaixo porque o meu espaço acabou. Mas tudo bem. Então o que que a gente vai fazer? Na expressão numérica, a gente resolve as multiplicações primeiro. Então, eu vou fazer 5 vezes 1,80, 3 vezes e 2 vezes. Vamos lá? Então, 1,80 vezes 5. 5 vezes 0,0, 5 vezes 8, 40, vão 4. 5 vezes 1 mais 4 vai dar 9. Aqui tem duas casas decimais, então deu 9. Vamos fazer 1,50 três vezes? Então, 1,50 vezes 3. 3 vezes 0, 3 vezes 5, 15 vai 1. 3 vezes 1, 3, mais 1, 4. Ó, duas casas decimais também, uma vírgula. E o 2 vezes R$ 2, como eu já falei, gente, nem precisaria estar colocando vírgula 00. Eu só estou colocando porque todos os outros têm, e na hora de somar eu preciso que todas as casas sejam igualadas. O que que eu faço agora com esses três valores? Eles não estão somando? Então, eu vou pegar os três que estão aqui. Vou somar eles, ó, vou colocar até aproveitar aqui, ó. Assim que a gente faz, gente, ó. E a gente tem que dividir isso aqui por 10. Vamos somar? Ó, 9, 4 e 50 e o 4, viu? Como eu falei para vocês que a gente precisava igualar, por isso que eu deixei. Então, 0, 5, 4 mais 4, 8, 8 mais 9, 17. Então, somei tudo aqui. Deu 17,50 e eu vou dividir por 10. Para dividir um número por 10, vocês já sabem, a gente não precisa fazer a divisão. É só voltar um número com a vírgula. Então, se está aqui, volta um número, ela vem parar aqui e essa não existe mais. O que que vai ficar então? 1,750. Como a gente está falando em dinheiro, estou falando em preços, a gente não usa três números depois da vírgula, a gente usa apenas dois. Então, vai ficar 1,75.
75. Então, a média de todos esses doces é 1,75. Tá bom, pessoal? Então, como eu falei, se você sabe o que é média, tá? Se ela vai ser simples ou ponderada, não vai fazer diferença. Como eu mostrei aqui, a gente pode fazer tudo só por somatório. Não vai, não tem erro, vai dar certo do mesmo jeito. Tá bom, pessoal? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito ter ajudado vocês. Muita gente me pediu um vídeo sobre média. Então, aqui está o vídeo de hoje sobre média aritmética. Então, tchau para vocês e até o próximo vídeo.